escuridão é simplesmente a ausência de luz. Na escuridão, os objetos se tornam invisíveis aos nossos olhos, mas não deixam de existir nem de ocupar seu lugar no espaço. Nós precisamos de luz para enxergar. Da mesma forma, precisamos de luz para discernir. A luz do sol banha a natureza e acende a vida. As luzes do conhecimento e do amor ampliam os horizontes da alma e do coração. O bem é a consciência na presença da luz. O mal é simplesmente sua ausência. Não é real, é apenas sombra. Iluminar-se significa buscar sabedoria e amplificar a divina capacidade do querer bem. Seja, na recomendação de Mohandas Gandhi, o bem que deseja ver no mundo. Acenda o bem dentro de si. Hoje, a humanidade ainda caminha pela estrada da ignorância espiritual, com honrosas exceções. Mesmo a fé, em alguns momentos, é apenas o reflexo do divino na superfície do ego, como a lua refletida num lago. A imagem da lua ali não deixa de ser algo real, mas não é a verdadeira lua, e basta uma leve agitação na água para se desvanecer a ilusão. Deus é a essência. O homem precisa buscá-lo mais no fundo de si, através do despertamento para as questões essenciais da vida. De onde vim? Onde estou? Para onde vou depois desta paragem? O que me trouxe aqui e com qual finalidade? Sua fé, então, se assentará no reconhecimento da sua pequenez e no atendimento a um chamado para sua destinação superior. É quando percebe o vazio das coisas, a impermanência da vida material e começa a dar um tipo de felicidade interior que se traduz por paz de espírito, maturidade emocional e lucidez espiritual. O bem se torna sua busca e ser o bem se torna sua meta. Onde quer que você se encontre, procure ser uma luz. Não significa ser grandioso ou extraordinário. Requer apenas que você escolha a verdade, a não violência, a paz, a correção e, sobretudo, o amor. Quando estas luzes se acenderem em sua mente e seu coração, nunca mais haverá escuridão em sua vida. Muito boa noite a todos, amigos, trabalhadores da Sociedade Beneficente Escola do Mestre Jesus. Mais uma vez, nós estamos aqui reunidos com esse importante trabalho da divulgação da doutrina espírita. Através das palestras, nós aprendemos muito e vamos adquirindo aquele conhecimento tão importante para que possamos, principalmente nos momentos de dificuldades, colocá-los em prática em nosso dia a dia, praticando a caridade, auxiliando o próximo, enfim, fazendo para o nosso próximo aquilo que nós gostaríamos que eles nos fizessem. E é com uma alegria muito grande que eu recebo todos aqui, convido a todos para curtirem a nossa página, mandarem os comentários, compartilharem também no feed de notícias de vocês, para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas, principalmente nos momentos atuais que estamos vivendo, de tanta dificuldade e turbulências no nosso planeta. Então, manda o seu coraçãozinho, manda a sua curtida, o seu joinha, e vamos interagindo por aqui. Eu vou começar agora, dividir tela com o palestrante da noite, vamos lá. Boa noite, Aloísio! Seja muito bem-vindo, uma alegria imensa em recebê-lo, querido. Boa noite, Edu. Gratidão pelo gentil convite. Boa noite a todos os amigos da Sociedade Beneficente Escola do Mestre Jesus de Araraquara. Uma casa que a gente pode dizer que tem muito carinho, desde a época que os centros da Vila Xavier eram o Batuíra do seu Benedito,
e o Mestre Jesus do seu João Santana. Eu, Perfeito. na verdade, eu frequentava mais ali o Batuíra, mas uma amiga minha uma vez me levou a conhecer o seu João Santana, uma figura ímpar Nossa, também na formidável. divulgação da doutrina espírita. Uma pena eu não ter conhecido o senhor João Santana, viu, Aloysio? Mas eu confesso aqui que eu tenho recebido tanta força, tanta oração dos fundadores da nossa casa, dos amigos lá, dos trabalhadores. Eu tenho me sentido tão reconfortado, principalmente nas dificuldades, que aí a gente percebe o valor que tem uma casa do bem, igual a nossa casa espírita, viu, Aloysio? Bem-vindo. Exatamente. Eu que agradeço, Eduardo. Para quem não sabe, ó, o Aloysio é pai do Vitor Sônigo, que faz umas palestras maravilhosas também. Por isso que ele é bom palestrante, viu, Aloysio? Não, aí é know-how próprio dele, viu, Du? Mas ele tem exemplos. É, Muito colocamos no bom. caminho, mas a bagagem é dele. Muito bom. Muito bom te reencontrar, viu, querido amigo? Então, para que a gente possa desfrutar o mais rápido possível da palestra da noite, que vai falar da paz de espírito, né, Luiz? Sim. Tanto temos que buscar a saúde física, a saúde espiritual. Nós vamos, então, fechar os nossos olhos em agradecimento a Deus, esse Deus de amor e de bondade, que nos ampara, que nos oferece oportunidades, que faz com que a cada novo amanhecer tenhamos uma página em branco das nossas existências, para que possamos, através das nossas atitudes e do nosso esforço, amparados pelo Divino Mestre Jesus, o governador do planeta Terra, escrevermos uma nova história, uma história renovadora, que faça com que possamos cumprir com a missão da nossa atual reencarnação, amigos e irmãos. Sairmos daqui um pouco melhores do que quando chegamos, um pouco mais mansos, pacíficos, que possamos ser mais caridosos, ter a piedade de todos aqueles, principalmente os que nos ofendem, entendendo que são irmãos ainda, que estão a caminho da evolução, compreendendo, perdoando e agindo no bem, assim construiremos o planeta tão sonhado que queremos, através da transformação de nós mesmos, queridos irmãos. E em agradecimento, vibrando por todos que passam por necessidades, vemos tanta dor ultimamente com essa pandemia, que essa oração nossa do Pai Nosso possa levar o alento, possa levar o lenitivo a cada lar, a cada irmão passando por dificuldade. Pai nosso que estais em toda parte, santificado seja o teu nome. Venha a nós, ó Pai, o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoa, Pai, mais uma vez as nossas dívidas, à medida que vamos aprendendo a perdoar os nossos devedores. E não nos deixe, Pai, que caiamos em tentações, mas livra-nos de todo mal, pois é teu o reino, o poder e a glória para todo sempre, e que assim seja. Assim Muito seja. bom. Que nós tenhamos uma excelente noite. Mandem seus comentários, eu vou publicando aqui no cantinho embaixo da palestra. Aloysio, fique à vontade, em nome de todos lá da nossa casa, da Cleusa que fez o convite para você, que agendou a palestra. Nós te agradecemos. Fala um pouquinho do seu trabalho antes de começar, divulga a casa que você trabalha, para que todos possam te conhecer melhor, Aloysio. Fica à vontade, viu? Obrigado, Du. Muito obrigado. Bom, uma vez mais, boa noite, queridos amigos da Sociedade Beneficente Escola do Mestre Jesus de Araraquara. Eu sou trabalhador voluntário da Sociedade Beneficente, mas Obreiros do Bem. E trabalhamos lá nos trabalhos de passe e palestras às terças-feiras, por conta disso que já tinha sido convidado para conversar com os irmãos presencialmente, mas era justamente no mesmo dia dos nossos trabalhos da casa. Então,
agora nos deu essa oportunidade, esse distanciamento nos deu a oportunidade, por meio das redes sociais, da gente estar irmanados em pensamento e em coração. Eu agradeço imensamente ao convite da casa, na pessoa do Edu, da pessoa da Cleusa, e fico muito feliz mesmo de estar. Me comprometi com o Edu, quando retornar presencialmente, se Deus quiser, este momento logo vai chegar, nós vamos retornar. Eu vou fazer questão de fazer a palestra presencial para que a gente possa estar mais irmanados, mais presentes, né? Isso é muito bom. O Edu pediu para eu falar do meu trabalho. Esse momento de isolamento social nos fez buscar alternativas para falarmos sobre a doutrina espírita. E foi em julho, 31 de julho do ano passado, que eu recebi um convite do Leonardo, lá do Obreiros, para a gente fazer uma live sobre Jerônimo Mendonça. Nós tivemos a grata satisfação de conhecer Jerônimo Mendonça dos anos de 1986 a 1989, quando Jerônimo Mendonça, numa das idas que fizemos a Uberaba, conhecemos o Jerônimo e aí formou-se com esse grupo nosso um agrupamento fantástico e o Jerônimo tornou-se um amigo de todos nós daqui, gerando inclusive uma alegria ímpar, porque ele passava todos os seus aniversários aqui em Araraquara. Inclusive esteve presente inaugurando a Casa da Sopa Jerônimo Mendonça, que é anexa ao Centro Espírita Caminho da Luz. E por conta desse projeto, a gente começou aos poucos fazendo lives pelo canal do YouTube que nós temos, que é Reflexões Aloísio, e começamos a fazer lives sobre Jerônimo, e daí surgiu um projeto de entrarmos também no Instagram. É este perfil que está na sequência depois do meu nome, arroba reflexões.aloísio. Eu faço lives de segunda a sexta-feira sobre as obras de Jerônimo Mendonça. E nós estamos trabalhando atualmente com este livro de Jerônimo Mendonça, Crepúsculo de um Coração, que foi o primeiro livro que Jerônimo escreveu. Nós já fizemos lives sobre Escalada de Luz e toda noite a gente faz esse projeto de divulgação das mensagens de Jerônimo Mendonça. Convido, então, aqueles que têm o Instagram a seguirem a nossa página, reflexões.aloísio, ou então, se você não tiver Instagram, pode acompanhar-nos exatamente pelo YouTube, Reflexões Aloísio também, que lá nós colocamos todas as lives, inclusive nós disponibilizamos para um trabalho conjunto do nosso querido Roberto Carioca, o Ariovaldo e o próprio Vitor, conseguimos recuperar palestras gravadas em áudio que o Jerônimo fez de 1986 a 1989. E essas palestras estão disponibilizadas para quem quiser ouvir, baixar, compartilhar, tanto no meu canal do YouTube, Reflexões Aloísio, como também no canal do YouTube do Aprendizes do Evangelho e também do Instituto Eurípides Barçanufo. São três canais de divulgação. E se vocês quiserem, fica lá o convite também. Bom, queridos amigos, já falamos demais, né? Já fizemos o nosso merchan e vamos agora ao que nos interessa. Quando a Cleusa nos convidou para falarmos sobre um tema na casa, a gente não procura um tema por acaso. O tema vem mais ou menos como uma inspiração por conta de, certamente, situações que nós estamos vivenciando. E esse tema, a paz de espírito e saúde da alma, é tudo aquilo que nós estamos precisando neste momento ímpar da nossa história. Por quê? Por mais que a gente estivesse preparados lá no mundo espiritual, nós esquecemos que a gente iria passar por essas provas. A espiritualidade não foi pega de surpresa. Nós certamente fomos, embora saibamos lá, na nossa programação espiritual, que nós iríamos passar por esses momentos, por essas dificuldades de uma pandemia. Mas poderíamos falar, mas por que uma pandemia agora, nesse momento? Irmãos, nós já tivemos várias pandemias. Várias pandemias nós já tivemos
no nosso planeta. A mais recente foi a gripe espanhola, que aconteceu nada mais, nada menos que em 1918, praticamente 100 anos atrás. E praticamente a cada ciclo de 100 anos, uma pandemia toma conta da humanidade. E quiçá nós lá atrás, talvez não demos conta de passarmos por essa situação. Então vamos lá, vamos dar oportunidade para vocês passarem por essa situação. Confesso a vocês que, por mais que a gente tivesse lido, sabendo que a transição planetária é um processo lento e gradual, não imaginávamos nós que seria tão rápido. A gente achava, ah, isso vai ver, sei lá, para 2056, 2057, 2060. A gente fala, bom, nessa conjectura de anos, a gente fala, vou estar no plano espiritual. Mas não. Se estamos passando por estas provas, por essas dificuldades, é porque temos condições e faz parte da nossa capacidade evolutiva. Eu trouxe uma página muito importante quando se fala da paz de Jesus. Este versículo está em João, capítulo 14, versículo 27. E diz assim: anos mais tarde, aproximando-se o martírio no Calvário, segundo João, Jesus reuniu seus apóstolos e lhes disse: deixo-vos a paz, a minha paz eu vos dou. Não vou lá dou como um mundo a dá. Não se perturbe e nem se intimide o vosso coração. Vejam, quando a gente pensa estar em paz, a gente pensa naquela paz de não se fazer nada. Paz interior, né? Eu estou em paz, nada me afeta, nada me incomoda, eu estou quietinho no meu canto, porque se vier uma pessoa me perturbar, ele já vai tirar a minha paz. E vejam que interessante. Uma questão muito importante trazida por Emmanuel, parafraseada nas palestras de Jerônimo, que Jerônimo sempre dizia que a paciência é a ciência da paz. Então, Jerônimo dizia exatamente nisso, por conta da frase de Emmanuel, que eu até pouco tempo atrás eu achava que Jerônimo que tinha dito esta frase. Até que eu assisti uma palestra e Jerônimo fala que Emmanuel nos diz que a paciência é a ciência da paz. Então, vejam, a paz que Jesus coloca para nós não é uma paz para a gente não fazer nada. É uma paz ativa. É uma paz para a gente arregaçar as mangas e ir à luta. Por quê? Não é pelo ócio parado, sem fazer nada, que a gente vai conquistar a paz. Vejam, irmãos, e a casa de vocês certamente participa. Eu tenho acompanhado algumas postagens que o Edu faz nas campanhas de arrecadação. Quando a gente participa de um trabalho desse, de arrecadação de gêneros, às vezes a gente fica cansado, estafado naquilo. A gente chega com o dia cansado. Mas olha, a paz de espírito que a gente consegue é incrível. Não tem preço, gente. O trabalho foi cansou o nosso corpo, cansou o nosso corpo físico. Mas certamente podem ter a certeza que o nosso espírito está em plena paz, em plena harmonia. É essa a paz de Jesus. É essa paz que ele coloca para nós. Não é uma paz com ausência de lutas, de perturbações sociais, de conflitos íntimos entre pessoas. Não. É uma paz para nós fazermos as nossas reflexões. E vejam como que é interessante, irmãos. Neste momento de pandemia, posso dizer, sem sombra de dúvidas, que existem três tipos de provas para todos nós. Uma prova de ordem geral, planetária, porque todos nós, espíritos encarnados neste momento, passamos por essas provas. Não há questão de dizer, ah, este é rico, este é alto, este é baixo, este é deste, torce para esse time, então é rico, é pobre. Não. Este vírus veio para nivelar todas as pessoas e mexeu com a estrutura de muitas e muitas pessoas, tanto do ponto de vista emocional, como principalmente econômico. Quantas viagens não se faz mais? Quantas programações não se faz mais? Então, mexeu dentro de uma estrutura global. Ele mexeu também com uma estrutura do nosso agrupamento familiar. E por que eu digo isso? Porque, em face
deste isolamento social com o trabalho mais próximo dentro das nossas casas, obrigou-nos a conviver com os nossos entes queridos, com as nossas esposas, maridos, filhos, pais, mães, avós, etc., nos forçou num convívio mais íntimo, mais próximo. Convívio que não tínhamos até então. Por quê? Nós trabalhávamos, passávamos 8 horas no ambiente profissional, mais 1 hora de almoço, 9. Quando você vinha para casa, tomava um banho rapidamente, ou você ia para uma academia, ou você ia fazer alguma atividade física, ou você ia para a casa espírita, de forma que você passava praticamente um convívio familiar restrito. Então, este momento nos trouxe uma realidade nova de convívio com aquelas pessoas que obrigatoriamente estão dentro do nosso meio, estão dentro do nosso meio de provas. Por quê? Numa família se encarnam em espíritos afins e também espíritos que estão na necessidade de se acertar as arestas, a parar aquelas dificuldades que aconteceram em encarnações anteriores. Então, buscar o reequilíbrio da nossa paz familiar, ela é fundamental. Agora, uma outra reflexão trouxe para nós, além desta, da globalidade, do globo como um todo, da nossa agrupamento familiar, trouxe-nos também uma viagem para o nosso interior, de nós para conosco mesmo. E quando a gente começou a viajar para dentro de nós, nós começamos a ver, descobrir situações que a gente não acreditava que éramos daquele jeito. A gente começa a ver os nossos fantasmas. E quanto mais a gente viaja para dentro de nós, mais nós vamos percebendo quanto temos ainda que melhorar, quanto temos ainda que evoluir. Então, é importante buscar acerenar o espírito, ter essa paz interior. Mas como que eu vou conseguir essa paz interior com tantas e tantas coisas que acontecem no mundo? Mas olha que Jesus falou assim: não se turbe o vosso coração, não se perturbe o vosso coração. Aprenda com a mensagem do nosso Mestre Jesus. Nós corremos atrás de muitas e muitas coisas, mas muitas delas são desnecessárias. Eu lembro que neste ano, assistindo à abertura do primeiro congresso virtual, o primeiro céu virtual da Web Rádio Fraternidade de Uberlândia, a nossa querida Ana Tereza Camasmi, fazendo a abertura, ela falou que este momento de isolamento social trouxe para ela uma reflexão muito importante, que ela abriu o guarda-roupa dela e chegou à conclusão que de todas as roupas que ela tinha, ela utilizou apenas em 1 ano, no máximo, 8 jogos de roupa. 8 jogos com tudo aquilo que ela tinha. Então, ela chegou à conclusão que o resto era desnecessário, porque ela não precisava, não utilizava. Então, irmãos, a gente tem que abrir mão do que não é necessário, do que não é importante. Porque se a gente... Esses momentos vieram para fazer essa reflexão, para que a gente modifique as nossas estruturas, modifique o nosso jeito de ser, de pensar e de agir. Porque senão, você acha que, por exemplo, quando passar a pandemia, e vai passar, irmãos, porque Maria de Nazaré, a mãe do nosso Mestre Jesus, disse uma certa vez a Emmanuel, levando a mensagem para o nosso querido Chico Xavier, que tudo passa. Então, tenhamos a certeza que vai passar. E quando terminar, o que nós vamos pensar? Nós vamos continuarmos sermos as mesmas pessoas fazendo as coisas do mesmo jeito? Não. Veio para trazer uma transformação. Veio para dar uma chacoalhada na gente. E vejam como que é interessante. A transformação planetária, a regeneração do nosso planeta, ela não vai se fazer num passe de mágica, num estalar de dedos, como se Deus, né, Jesus, o nosso mestre, governador espiritual do planeta, num determinado momento ele chegasse assim, estalou o dedo e pronto, já estamos num planeta de regeneração. De forma alguma, a regeneração ela se faz lentamente. E é importante que a gente vá fazendo essa nossa transformação. Sermos pessoas mais pacientes, sermos mais pessoas pacificadoras. Jesus não fala no Sermão do Monte, bem-aventurados os pacíficos.
e bem-aventurados os pacificadores. Ser pacífico é o primeiro fato, é o primeiro momento. Agora, ser pacificador é aquele que vai levar a paz, que vai distribuir a paz às pessoas. Então, que sejamos nós, quando às vezes nós estivermos numa fase difícil, que vermos às vezes irmãos degladiando, que a gente possa envolver aqueles irmãos. Se você não tiver uma palavra de paz, de harmonia, envolva numa prece, envolva num halo de luz, pedindo que a espiritualidade possa trazer a paz, possa trazer a harmonia entre as pessoas. E é tão importante, irmãos, vejam como, para nós prestarmos atenção, buscarmos esta paz é um trabalho que a gente tem que fazer a cada dia. Porque se a gente não fizer a nossa vigilância, e agora eu me lembro neste momento da nossa querida Dona Leia Fazan, do Centro Consolador, que nas últimas palestras ela falava com muita propriedade e ela colocava assim para nós: irmãos, não andemos distraídos, precisamos estar atentos. E quando a Dona Leia falava de não estarmos distraídos, com uma recomendação forte, incisiva e muito oportuna, Dona Leia sempre, sempre muito clara e objetiva nas suas colocações, eu vou trazer um exemplo para nós aqui, para a gente fazer um paralelo de como estarmos atentos, não estarmos displicentes na nossa caminhada evolutiva. Imaginemos, nós moramos aqui em Araraquara, uma cidade relativamente tranquila, e a gente encontra muitas pessoas andando, de certa forma, despreocupadamente, certo? Tá, a cidade, ela tem uma certa segurança, embora já comporte quase 250 mil habitantes. Então, conforme aumenta o número de habitantes, ela vai perder, vai ganhando uma certa autonomia, mas, por outro lado, vai perdendo um pouco mais dessa liberdade e tranquilidade que das grandes, as pequenas cidades têm. Então, imaginemos nós que, num determinado dia da semana, nós vamos daqui a São Paulo, pegarmos um ônibus e vamos descer na Praça da Sé. Pegarmos o metrô e descemos na Praça da Sé, e aí a gente anda totalmente despreocupado. A gente coloca o celular no bolso de trás da calça, coloca uma carteira na outra, coloca uma bolsa assim, voltada para trás, sem, com zíper, despreocupadamente, vai andando assim como se estivesse olhando a natureza ali da Praça da Sé, com aquela aí, a sua catedral, com tudo aquilo mais, né? O que vai acontecer conosco? Certamente, sem sombra de dúvida, nós vamos ser assaltados. Por quê? Porque estávamos não preparados, estávamos invigilantes. E qual é a razão? Vigiai e orai para não cairdes em tentação. A vigilância que nós temos que trazer na nossa vida espiritual, fazendo esse paralelo, é guardar a nossa proteção, estarmos ligados em prece, em oração. Ah, Luísio, quer dizer que eu tenho que ficar orando o tempo todo? Não necessariamente. Você não precisa ficar orando o tempo todo, mas ao sair de casa, faça a tua prece, peça proteção ao teu anjo guardião, peça aos amigos espirituais que possa envolver a condução que você está levando, está te levando, que você possa não se envolver em discussões de trânsito, que você possa ser um elemento de paz. E São Francisco de Assis sempre fala, né, na sua famosa oração: onde houver ódio, que eu leve a paz, que eu leve o amor, que eu leve a esperança. Então, como é importante pensarmos na paz. Buscar a paz de espírito vai trazer para nós, irmãos, a nossa tão esperada saúde da alma. Porque vejam, se eu ficar extremamente preocupado, e olha só a palavra, preocupado, ocupado antecipadamente com situações do futuro. Eu costumo dizer que nós, infelizmente, poucos de nós vivemos o momento presente, o aqui e agora. Muitos de nós estamos presos a situações que aconteceram lá no passado. Ah, aquela pessoa do dia tal, às tantas horas, me fez isso, aquilo, aquilo, outro, tal. Eu não consigo perdoar. Irmãos, chegou o momento da gente largar esses pesos desnecessários. Se quisermos alçar voos, nós temos que buscar desprender, libertar,
Porque nós precisamos, para desenvolver as nossas asas, para sermos anjos um dia, nós precisamos do conhecimento e também do amor, da caridade. E a caridade se faz como que é? É perdoando. Perdoando. E qual que é o sentido da caridade, segundo entendia Jesus? Está lá. É a famosa BIP, B-I-P, benevolência para com todos, indulgência com as imperfeições alheias e perdão das ofensas. Benevolência para com todos, o que é? É desejar o bem de todos, independente se aquela pessoa te prejudicou. É um irmão que naquele momento, talvez, estava num processo de aprendizagem e você, certamente, se estivesse no lugar dele, com certeza, posso falar por experiência própria, com certeza você faria até pior do que ele fez. Então, desejar o bem de todos, isso é a benevolência. Benevolência para com todos. Para com todos significa para com todas as pessoas e para conosco mesmo. Indulgência com as imperfeições alheias. Essa questão, indulgente, lembrar que aqueles nossos irmãos que estão, que fizeram, que nos magoaram, que nos ofenderam em períodos anteriores, eles estavam no processo de aprendizagem. Eles não tinham, talvez, o conhecimento. E nós mesmos, como eu estava dizendo, se a gente fosse, naquele momento, vestir a sandália dele, colocar, passar pelos mesmos passos, seguir o mesmo caminho que ele passou, certamente poderíamos fazer diferente e pior. E perdão das ofensas. Perdão das ofensas. A gente tem que perdoar, porque que adianta a gente falar assim, rezar o Pai Nosso, né? A gente fala assim, perdoa as nossas dívidas, as nossas ofensas, como perdoamos aos nossos devedores e aos ofensores. Tá, você está falando para Deus, né? Que a oração que Jesus nos ensinou ao nosso Pai Nosso, o que ele falou? Perdoa, Pai, as nossas ofensas, assim como na mesma medida que nós vamos perdoar aquilo que os nossos irmãos fazem conosco. Porque se eu não consigo perdoar as ofensas do meu irmão, como que eu poderei? Como que eu poderei requerer, pedir o perdão de Deus para com as nossas faltas, com as nossas imperfeições? Então é importante lembrarmos que para adquirirmos a nossa paz, a gente tem que se libertar desses pesos. Porque essas mágoas, esses ressentimentos, eles vão criando males, não só no nosso pensamento, mas vai plasmando no nosso espírito. Consequentemente, vamos fazer a chamada, as doenças psicossomáticas da mente. Você fica alimentando, sabe? A pessoa às vezes guarda uma mágoa profunda no peito, guarda um rancor. Olha, irmãos, a questão muito importante para a gente lembrar. Quando a gente pensar em guardar mágoas, o que, que é mágoa? Pensarmos, vamos dividir a palavra. Uma má água, tá? Uma má água. Sabe a água cristalina, aquela que a gente, né, translúcida, assim, que a gente pega, às vezes, de uma água mineral, da fonte? Nossa, ela é limpa, maravilhosa. Agora, o que é uma má água? É uma má água, é aquela água que sai do esgoto. Então, quando nós tivermos com mágoas, com ressentimentos dentro de nós, eu digo para vocês, vamos lembrar dessa água suja do esgoto. Então, eu vou querer tomar essa água? Eu vou ficar tomando o tempo todo água suja, que eu posso ter água limpa e cristalina do perdão, do evangelho que Jesus nos ensinou? E o ressentimento? Ressentimento também vem de uma forma ímpar. É uma situação assim. O que é ressentimento? Sim, vamos dividir a palavra também. Ressentimento. Sentir novamente. Sentir novamente aquilo que nós sentimos no passado. Então imaginemos uma situação muito peculiar. Um amigo meu, num determinado dia, ele me deu um pisão no meu pé. De propósito ou sem querer, eu me ofendi. E aliás, gente, eu estava até conversando com o Edu agora há pouco. O espírita, nós espíritas, né? Nós temos a capacidade de nos blindar e julgar rapidamente as pessoas. Fulano me pisou no pé, onde já se viu? Ele não viu o meu pé ali? E aí você fica com aquele ressentimento. Como se todo dia, todo santo dia, você pegasse um peso suficiente
ao pisão que você levou no pé e colocasse, jogasse no seu pé novamente. Aí eu gosto de ficar ressentindo. Então é o momento, irmãos, é o momento da gente se libertar, soltar essas amarras. Nós ficamos presos, ancorados, e não dá mais para... Se a gente está pensando em evoluir, progredir, não dá mais para continuar sendo essa pessoa rancorosa, essa pessoa magoada, essa pessoa que traz o seu coração muito, muito pesado. Não, vamos libertar. E uma outra coisa na frente, que eu estava dizendo, é a ansiedade. A ansiedade, ela nos faz ficar pensando vivências que podem ou não acontecer. É aquilo que eu estava falando no começo, as pré-ocupações. Como pré-ocupações? Ocuparmos antecipadamente por uma situação que pode ou não acontecer. Só que a gente vive aquilo de tal forma, mas de tal maneira, uma coisa que de repente vai acontecer no fim do ano, pode acontecer ou não pode acontecer. E a gente fica sofrendo, e a gente fica agoniado, perdemos o sono, ficamos, sabe? E aquilo vai fazendo mal para a gente. E a ansiedade, ela trabalha de duas formas. No livro de Ana Tereza Camasmi, ela fala com muita propriedade a questão da ansiedade. Palavras para a Alma, o livro de Ana Tereza Camasmi, que eu recomendo a vocês. Ela vai falar o seguinte: a ansiedade, ela se manifesta de duas situações. Ou você está passando hoje por um problema que você está sendo difícil, que você quer quanto rapidamente passar por ele, então você já se projeta para o futuro. Ou então, você já sabendo que vai passar por uma situação difícil no futuro, quer passar o mais rapidamente por ele, quer trazer, digamos, o fim do ano para agora, para o mês de julho. Não é assim que funciona. Jesus falou: não se turbe o vosso coração, a cada dia as suas preocupações. Gente, vamos pensar uma coisa, fazendo um retrospecto. Dia 31 de julho de 2019, tá? 31 de julho de 2019. Havia pequenas coisas desse vírus, a gente nem sabia de nada, mas nós estávamos comemorando não o 2020, né? De 2019 para 2020. Então era o 2020, a nova década. Todos nós certamente comemoramos, abraçamos, foi uma comemoração certamente para a maioria das pessoas muito alegre e efusiva. E muitos de nós certamente fez os seus desejos, seus planos para o ano de 2020. Eu quero isso, eu quero aquilo. E vejam, irmãos, a gente fez vários e diversos pedidos de ordem material. Raríssimos de nós pensou assim: no ano de 2020, na nova década, eu quero ser mais paciente, mais benevolente, mais indulgente, ter mais tolerância para que as pessoas com quem eu convivo, seja no meu ambiente de trabalho, seja na minha casa. Não, a gente só pensou em coisas materiais. E aí eu pergunto a cada um de vocês, cada um certamente vai fazer a sua reflexão, quais daqueles nossos projetos, planos mirabolantes, talvez, né? A gente fez planos mirabolantes, viagens, troca de carros, de carro, de emprego, né? Coisas materiais. Quais deles que certamente a gente pode dizer: eu realizei esse desejo? Veio a pandemia e trocou tudo. Mudou tudo, mudou os nossos planos. Então vejam, irmãos, não dá para a gente fazer planos. A cada dia suas preocupações, vamos viver o aqui, o agora, o hoje. Que isso, e viver bem, viver em paz, vai contribuir para a nossa saúde mental, para a nossa saúde física, para a nossa saúde espiritual. E vejam como que é interessante. Na questão 919 de O Livro dos Espíritos, recomendo aos irmãos, terminada a palestra, pegue o Livro dos Espíritos, vão na questão 919 de O Livro dos Espíritos. Qual o meio mais prático e eficaz para o homem domar as suas más inclinações? Esta é a pergunta que é dirigida pela equipe de Kardec para a equipe do Espírito de Verdade. E a resposta é muito simples. Um sábio da antiguidade já vos disse: conhece-te a ti mesmo. Esse sábio, na verdade, seria Sócrates, tá? Aí, Kardec, não muito satisfeito, e Kardec era incisivo nas suas questões, perguntava assim: mas como conhecer-me a mim mesmo? Aí nós temos a magnificência da mensagem de Santo Agostinho. E fala para nós assim:
Fazei como eu fazia quando estava encarnado entre vós. No final do meu dia, eu passava ele a limpo. Eu analisava todas as coisas que eu fiz e as coisas que eu não fiz. As coisas que eu poderia ter feito de bem para os meus semelhantes e não fiz. Aquelas situações que eu fui talvez negligente. Alguma situação. E Santo Agostinho fala que ele fazia seu balanço diário antes de dormir e tentava, claro que a gente sabe que não é fácil, no dia seguinte não repetir aqueles erros e melhorar os seus acertos. Ampliar de forma mais clara, mais tudo aquilo que ele poderia estar fazendo. Falo para os irmãos que é uma situação difícil, mas se nós tivermos um pouquinho de paciência, nós podemos pegar um caderninho e vamos anotando os nossos pontos positivos, os nossos pontos negativos. Sabe, aquele exame de consciência. Ah, hoje não fui legal. Veio uma pessoa aqui em casa e a pessoa veio justamente na hora do almoço para fazer um serviço. Poxa, mas eu tinha marcado para ele vir às 2 horas. Por que que ele veio? Ah, bem na hora do almoço? Ah, o que que é isso, né? Aí a gente já dá uma resposta torta para a pessoa. Fala assim, mas eu falei que era para vir às 2, não agora. E aí a pessoa fica toda desengonçada. Aí você fica lá e fala, pisei no tomate, né? São situações que, estou dando um exemplo muito claro, pisei no tomate, e aí o que que você faz? Você tenta arrumar a coisa, mas de repente, para arrumar naquela hora, talvez venha o orgulho, falar, ah, eu não, agora já falei, agora, né? Mas aí aquilo começa a te, né, incomodar. Porque a consciência, onde que está escrita as leis de Deus? Na nossa consciência. Nós não vamos ter nenhum tribunal, né? Deus não vai estar sentado numa cadeira separando os bons dos maus. Não, é a nossa consciência é o estado de espírito. É o nosso céu e o nosso inferno que vai dizer para onde nós vamos. Nós não vamos estar presos a algum lugar físico. A nossa consciência vai nos cobrar. Então é importante tomarmos cuidado como estamos levando a nossa vida. E fazer esse exame de consciência, como o Santo Agostinho nos recomenda, é fantástico. É fantástico, viu? Falo para vocês que este céu, né, que Jesus se refere, não é um local determinado. Também o inferno também que se fala também não é um local pré-determinado, é um estado de consciência de cada um de nós. E se nós estivermos em harmonia com as leis divinas, ah, e uma coisa que eu queria até falar para vocês, que normalmente eu faço até colocações nas minhas lives, que a gente faz, eu coloco para vocês uma coisa muito interessante. Quando você está na dúvida se você deve fazer ou não uma coisa, leva Jesus junto, do teu ladinho ali, ó. E aí? Estou vendendo esse carro aqui, mas ele está com o motor já meio rateando, né? E eu vou falar que o motor está desse jeito. A pessoa não percebeu, olha só, levou lá, o mecânico não percebeu. Ui, que sorte a minha! Mas Jesus está do lado, tá? O mecânico, o comprador pode não ter percebido, mas Jesus está do teu lado. Então leva Jesus. Estou dando um exemplo simples, né? Qualquer coisa que você for fazer na sua vida. Então, se você, Jesus do seu lado, ele falar, né? Você não ficar incomodado com a presença dele, pode seguir que não tem problema. Agora, se ficar um mais, porém, contudo, todavia, entretanto, então é melhor a gente tirar o pé do acelerador. Tá? Vamos mudar a nossa. É importante que a gente faça essa observação. Antes de nós finalizarmos, eu queria trazer duas músicas. Não vou cantar as músicas, mas. Dois trechos de duas músicas importantes que traz um fechamento praticamente dessa questão que a gente trouxe para nós, né? A música A Paz de Zizi Posse. E a Zizi Posse fala assim: A paz invadiu meu coração, de repente me encheu de paz. Quando a gente realmente sente essa paz, o nosso coração transborda. Transborda dessa alegria e essa alegria ela é contagiante. Quando a gente está bem, quando a gente está com a consciência tranquila, a gente irradia luz, a gente irradia harmonia, a gente irradia paz. Então, lembrarmos dessa frase da música de Zizi Posse: A paz invadiu meu coração, de repente me encheu de paz. E uma outra música também magnífica é a música também chamada A Paz de Roupa Nova.
E eles dizem assim: deve haver um lugar dentro do seu coração, onde a paz brilhe mais que uma lembrança. Sem a luz que ela traz, já nem se consegue mais encontrar o caminho da esperança. Sinta, chega o tempo de enxugar o pranto dos homens, se fazendo irmão e estendendo a mão. Só o amor muda o que já se fez, e a força da paz junta todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Realmente, essa do Roupa Nova, ela é fantástica. Eu coloco, falo até para vocês depois, né, ou colocarem, pesquisarem lá pelo YouTube, a música Paz do Roupa Nova, e se harmonizarem com ela, que realmente é a letra, a melodia é maravilhosa. Então, lembrarmos disso, ó, repetindo a frase desta música. Deve haver um lugar dentro do seu coração, onde a paz brilhe mais que uma lembrança. Sem a luz que ela traz, já não se consegue mais encontrar o caminho da esperança. Sinta, chega o tempo de enxugar o pranto dos homens, se fazendo irmão e estendendo a mão. Só o amor muda o que já se fez, e a força da paz junta a todos outra vez. Venha, já é hora de acender a chama da vida e fazer a terra inteira feliz. Eu agradeço imensamente as mensagens que vocês mandaram, agradeço imensamente ao carinho de alguns amigos, a Cleusa, o seu Pedro, querido companheiro lá do Batuíra, naquela época, que trabalhava conosco, nos auxiliando nos estudos da mocidade. Olha, seu Pedro Mussapapa, meu querido amigo, um beijo no seu coração. Fico muito feliz de reencontrá-lo virtualmente, mas se Deus quiser, logo, logo nós estaremos juntos nos abraçando, e assim como todos vocês do Mestre Jesus, tão logo possível, faço questão de estar aí presente para abraçar a todos. Nosso querido Paulo Micelli também, o amigo também querido, que sempre está fazendo as suas palestras lá no Obreiros, e é um querido amigo também. Um beijo a todos vocês. Desejo que nós tenhamos uma noite abençoada de estrelas luminosas a amparar os nossos mais belos sonhos. E agora eu vou convidar os irmãos para nós nos reunirmos em prece e oração. Não vou colocar uma música por uma questão que vai que tem problema de direito autoral, mas neste momento, cada um no aconchego do seu lar, eu convido que a gente possa, aqueles que se sentirem confortáveis, fechar os olhos, tomarmos uma inspiração profunda, soltando lentamente o ar, nós vamos relaxando os nossos ombros, nós vamos entrando em sintonia com a paz do nosso Mestre Jesus que nos estende os braços. E nós, como crianças, correndo rápidas em direção ao seu abraço, e o nosso Mestre Jesus nos dá aquele abraço tão aconchegante, tão caloroso, que a gente não quer largar mais. A gente olha para os olhos do nosso Mestre e diz: Mestre, muito obrigado pelo dom da vida. Obrigado pela oportunidade desta encarnação. Obrigada pela presença de tantos corações queridos que se encontram aqui nesta palestra. Obrigado a cada um de vocês que estão agora conosco ou vão assistir depois. Muito obrigado, Mestre, por tantas e tantas bênçãos. Mas ainda somos pedintes e viemos aqui, muito humildemente, rogar por cada um de nós, para os nossos lares, para os nossos familiares, nossos entes queridos. Abençoe a cada um deles, Mestre. Dá-nos a paz. A paz que possa fluir dos nossos corações em direção ao coração dos nossos irmãos. A paz tão necessária para a nossa
jornada evolutiva. Rogamos, Mestre, que olhe por aqueles que estão passando dificuldades ao longo do caminho, os nossos irmãos andarilhos que perambulam pelas ruas, sem ter um lar, passando muitas vezes frio. Dê a eles, Mestre, o cobertor espiritual e também socorre aqueles irmãos que estão nesse trabalho de levar o cobertor físico até eles, que eles possam receber as melhores vibrações de paz, de saúde e de harmonias espirituais. Lembramos também dos nossos velhinhos nos asilos, das crianças órfãos, dos nossos irmãos presidiários que cumprem penas por erros cometidos outrora, e lembrarmos também de quantos estão presos aos vícios, às drogas. Enfim, Mestre, onde houver uma dor, onde houver uma lágrima, que possa amparar esses corações. Derrame também sobre os nossos hospitais, os nossos médicos, atendentes, enfermeiros e todos aqueles que estão acamados, a saúde espiritual, a saúde física, do corpo, do espírito. E agradecidos, Mestre, pela oportunidade desta singela reunião com tantos corações queridos, dizemos a prece que nos ensinaste. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixes entregues a tentações. Livra-nos de todos os males, principalmente daqueles que ainda trazemos dentro de nós mesmos. Porque teu é o poder, o reino e a glória para todos sempre. E que assim seja, Senhor. Que assim seja. Muita paz, muita luz e um beijo no coração de cada um de vocês. Até a próxima oportunidade, se Deus quiser. Parabéns, Aloísio. Olha, estava aqui com os olhos fechados, acompanhando a prece. Muito obrigado pelas vibrações, né? Todos somos necessitados, pedintes, né? E que a gente possa, através, principalmente da prática da caridade, encontrar, né, esse apoio que tanto necessitamos nos momentos mais difíceis das nossas vidas, né? Com certeza. Paulo Miceli está falando para você, volte sempre, amigo Aloísio. Aí, ó. A Cleusa te agradecendo, o Weber te agradecendo pela palestra, a Emiliana, enfim, várias pessoas, a Silvia Biff, filha da Cleusa. Você vai ver depois aí, você vai poder curtir os comentários, o Miranda, o Reuvaldo, enfim. Muita gente aqui conosco, viu? Foi uma noite excelente, que Deus te abençoe. E eu vou dar mais um recadinho para o pessoal. Sábado, agora, nós vamos estar lá no Mestre Jesus com o nosso tradicional drive-thru, arrecadando os alimentos para a montagem das cestas básicas em conjunto com o grupo WCC. Só para vocês terem uma ideia, no mês passado foram 110 cestas básicas distribuídas. E muita gente, a entrega, viu, Aloísio? A entrega foi exatamente no sábado e no domingo ia iniciar o lockdown. Olha eu só. Fui, eu levei para acho que 10, não, 7 famílias. Das 7, 6 iam passar a semana toda sem ter o que comer, porque são pessoas que vivem de. Recebem diária, como assim, trabalham de servente de pedreiro, estavam sem comida em casa. Né? Olha como foi num momento muito oportuno. E um pouquinho de cada um faz uma quantidade enorme. Então, das 9 às 12 horas, lá na Avenida Plínio de Carvalho 357, vamos estar lá com o nosso drive-thru. Quem quiser passar por lá, puder colaborar. Então, nós estamos lá e agradecemos desde já, tá bom? Semana que vem, terça-feira, Vinícius de Castro. Excelente palestrante. Todos Muito estão bom. Convidados. E outro jovem, né, Aloísio?
uma bagagem enorme. Todos estão convidados. Aloysio, em nome de toda a diretoria, todos os nossos amigos, muito obrigado. Paz, uma noite abençoada para você e toda a sua linda família que eu tanto gosto e tanto estimo, viu, meu querido? Eu que agradeço, Du. Tchau, pessoal. Até a próxima terça-feira e sábado lá no Mestre. Tchau, tchau. Tchau, tchau.